A Hyundai se prepara para entrar de vez na categoria de picapes médias. A aposta da vez é a nova Tarlac, que deve ser lançada em 2023. A versão final da picape ainda é um mistério por parte da montadora, mas o designer Enoch Gabriel Gonzalez fez diversas projeções de como deve ficar a Tarlac. Esteticamente, ela apresenta um visual marcante, com faróis divididos que são unidos por DRLs em forma de Z. A grade em cascata se harmoniza com o conjunto frontal e é inspirada no Santa Fé. Na lateral, ela se assemelha com a aparência da Mitsubishi L200 Triton, com linhas corporais recuadas, para-lamas e rodas de liga leve que devem ser de 18 polegadas. A traseira é mais tradicional, com lanternas em LED verticais com assinatura luminosa. O interior não teve projeções divulgadas, mas deve ter o mesmo estilo dos modelos de luxo da Hyundai, como o Santa Fé e o Telluride. Sobre a motorização, fala-se da possibilidade no motor 3.0 turbo diesel de 6 cilindros, mesmo conjunto do Genesis GV80, que entrega 278 cavalos e 60 kg de torque, com transmissão automática de 8 velocidades e tração 4x4. A nova picape será oferecida inicialmente em países da Ásia e Oceania, embora seja cotada para ser vendida em outros mercados, como o da América Latina. O Hyundai Tarlac chega para concorrer com Toyota Hilux, Ford Ranger, Volkswagen Amarok, Nissan Frontier e Mitsubishi L200 Triton. Mas conta pra mim o que você achou da nova Tarlac. Você acha que fará sucesso? Deixe sua opinião aqui nos comentários, pois sua participação é muito importante. Deixe seu like no vídeo, pois me ajuda bastante a divulgar este conteúdo para mais pessoas. E se você ainda não foi inscrito em nosso canal, se inscreva para ficar por dentro do mundo automotivo. With the